is that? Salve, salve galera, aqui é o House e esse é mais um dia no mundo de Minecraft. Bora jogar, galera? Bora lá então. Tô com esse capacete aí dropado de um mob. É de steel. Não sei se a gente pode usar. Enfim, já tá bem no finalzinho. Vamos continuar com ele. Bom, vocês viram que não teve drops, né? Não deu pra fazer o drops, certo? O que eu ia fazer no drops, eu vou fazer agora no episódio. Certo? Ah, para quem se cadastrou já no fórum lá e já está participando, eu escolhi duas pessoas para colocar aqui, tá? Só lembrando, a gente ganha. Deixa eu parar de correr, porque senão a gente ganha moradores, NPCs, 3 por era, ok? Então, quer dizer, nem adianta mais agora nessa era, não dá para pôr mais ninguém. A gente já tem nossos 3 NPCs que estão lá dentro lá. Então a gente vai ganhar 3 quando passar para a próxima era, tá? Se você quer participar, é só você. Comentar e participar, ser fluente, ser ativo, fluente, ser ativo no canal e tá cadastrado no fórum. Para participar, só precisa disso, tá? Duas pessoas que têm essas características, que participam muito no canal, ajudando muito, tá sempre me ajudando, sempre comentando, sempre dando like e. Nossa, tá um pouco lagarto aqui. Compartilhando vídeo, assistindo, comentando sempre e que já estão cadastradas no fórum, porque tem poucas pessoas cadastradas no fórum, pelo menos na parte dos Forerunner. Eu já escolhi duas e vou colocar o nome delas, vou colocar a estátua delas aqui hoje. Pegando comida aqui, a gente vai ter que pagar comida, né? Pelos Forerunners que a gente tem, os NPCs. E eu fiz também algumas skins. Eu peguei algumas skins, coloquei na pasta mod para baixar. Tá muito complicado isso aqui, a gente tem que dar um jeito nesse tente o mais rápido possível, que ele tá se alastrando. A gente tem que chegar rapidamente na nossa tecnologia nativa, que é Towncraft. Deixa eu puxar o microfone mais para perto, pra gente poder dar um jeito nesse tente aí, cara. Descobrir uma cura. Pode se chamar uma cura pro tente, cara. Tem que descobrir isso daí. Beleza, já dormimos aqui para passar o tempo. A gente tá aproveitando porque a gente tá sozinho no servidor. Ah, vamos fazer um negócio aqui. A gente já pode fazer fornalhas, né? Então vamos fazer aqui uma fornalhinha. Depois eu vou fazer uma área para as fornalhas, tá? Elas não vão ficar aqui não. Cara, eu precisava quebrar isso aí, mas. Deixa eu ver se eu quebro com essa picareta aqui. Não sei se quebra. Quebra? Quebra, que bom. Deixa eu colocar ela enterrada. Eu queria colocar as coisas todas elas enterradas. Ela vai ficar enterrada aí. Não precisa ficar olhando pra ela. Certinho. Agora vamos ver onde tá os minérios brutos. Aqui tem um monte de coisa, galera. Só que a gente só vai mexer com ferro. A gente só pode mexer com os minérios vanilla. Esses outros aí eu peguei. Mas eu não posso mexer com eles ainda não. Eles vão ficar aí. Acho que nem cozinhar eles eu não posso. Eu vou perguntar depois, confirmar com o pessoal. Até porque tem quatro tipos de ouro, de copper. Vou perguntar depois se pode. Ou deixar eles em barra pelo menos. Mas sem usar, claro. Mas eu acho que não. Então, whatever. Vamos deixar eles guardados aí. De carvão. Fazer um bloco de carvão. Vou fazer quatro, na verdade, né? Vou colocar um aqui e cozinhar esse ferro. Pra gente poder começar a fazer coisas de ferro. Deixa eu ver o modo Better. Better Furnace. Furnace, eu não conheço esse mod direito.
que é isso? Factory Upgrade. Process Upgrade, Storage, Liquid. Eu não conheço não, esse negócio aqui direito não, cara. Vamos ver isso aqui. Beleza. Vai fazendo upgrade de uma pra outra. Ó, Hell Furnace. Eita. Que doideira, cara. A gente já tem acesso a esse mod, como vocês lembram, a gente pegou no episódio anterior. Então agora a gente já pode fazer coisas de ferro. A primeira coisa que eu vou fazer aqui... Caraca, velho, o que tá acontecendo? Tô com a mão posicionada errada, tô com a mão em cima do R. What the fuck? Horizontal polyparticle. Ah, ok, não faço ideia do que é isso. A primeira coisa que eu quero fazer é isso aqui, ó, uma... Hã? Upgrade MK2. Uma pickaxe, que a gente tá precisando muito, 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 muito. Vamos pegar aqui dois bloquinhos de mármore, acho que dá. E desse aqui. Certo, eu acho que dá. Vamos fazer agora, a gente vai mexer com o mod Statue. Que é um mod bem bacana que vocês já conhecem, eu já mostrei um pouco pra vocês na Minecraft. Que isso? Steel? What the fuck? Tem duas barrinhas aqui? Não, tem mais uma aqui, né? Espero que sim. E a madeirinha aqui. Quanto de madeira que vai? É dois, eu nem sei se esse graveto aceita. Acho que esse aqui aceita. Spruce é pra aceitar. Venha. A gente vai fazer a ferramenta do mod Statue. Que é isso? Que doido, olha. Iron, não sei o que. Das quantas. Isso aqui. Cactus Green, Lápis Lazuli e uma rosa. A gente vai procurar Cactus Green lá no deserto, quando a gente for lá entregar as coisas, pra gente tentar fazer. Lápis Lazuli eu não tenho, cara. Tem que ficar vá mais fundo. Infelizmente as estátuas vão ficar sem cor, por enquanto. Mas logo em breve, muito em breve elas... Ah, cara. Não tenho onde guardar esse minério processado. Ah, vou deixar aqui, né? Misturado aqui, né? Deixa misturado aí. Por enquanto a gente não tem como colocar cor nas estátuas. Eu queria pôr, cara. Que droga, velho. Falta lápis. Lápis azul vai ser bem complicado conseguir. Bom. Que seja. Vamos fazer a estátua. Aí depois a gente consegue pôr a cor. É só descer ali na caverna. Descer bastante mesmo. A gente consegue pôr, eu acho. Deixa eu ver se fica bom colocando esse bloco aqui na frente. Não sei se vai ficar bom assim. Não sei nem se dá pra fazer com esse bloco. Vamos primeiro fazer a estátua, vamos ver. Um, dois. Coloca dois blocos assim e clica com a ferramenta Hammer. Certo? O primeiro jogador que a gente vai pôr aqui é o The Watcher Place, certo, galera? Vou esculpir ele aqui, ó, que bonitinho. Ele tem essa skin aí, ele falou que já trocou, tá com a skin com a roupa do Forerunner, mas infelizmente não entrou aqui no mod e não conseguiu reconhecer. O site da Minecraft lá tá bem lento. Enfim, se ele não conseguiu trocar, eu vou tirar esse bloco daqui, porque ficou escroto isso, e vou colocar aqui, ó. Se ele não conseguir trocar, depois, mais pra frente, a gente refaz a estátua. Guardião... Não entra. Enfim, não entra. Guardião do fogo. Tem que ver o nome do moleque que ele é. Que ele vai ser o... Espécie de mestre, né? Mestre de Ezal. Exal, olha a roupinha dos Forerunner. Olha a roupinha dos Forerunner. As menininhas eu não precisei pôr a roupa não, porque ela já tem a roupa delas. Mas os Forerunner eu pus. A roupa parecida com a minha. Ó, mas não é diferente não. A roupinha de Wizard. É que eu tenho a carinha. Mas de resto é bem parecido. É Exal, mestre de Exal. Guardião do fogo. Não dava pra editar, né? Seria bom se desse pra editar, né? Podia colocar essa opção, né? Os caras colocam tanta coisa inútil. Guardião
do fogo, mestre de Exal. Acho que é isso. É o nosso querido The Archer Place. E aqui, ela não escolheu, então eu vou dar um título pra ela. Vamos colocar aqui o nome dela, da menina que ajuda a gente sempre. Todo mundo chama ela de Jinx no Steam e no fórum, porque ela se cadastrou com esse nome. Mas o nick original dela do Minecraft é esse. Calma aí que eu escrevi alguma coisa errada. Bom, galera, o nome dela é Wanda Nesk. Eu não sei se é assim a pronúncia, se não fosse, me desculpe, tá? Mas eu acho que é Wanda Nesk. Tá? Ela é mais conhecida como Jinx. Vocês vão ver ela aí nos comentários aí e no fórum, no Scoopy. Então, boa! Temos aqui nossos dois primeiros players, certo? Como ela não escolheu qual classe que ela gostaria de ser, de qual elemento ela gostaria de ser o guardiã, a guardiã, né? Deixa eu ver o nome da menina aqui, Slate. Tá. Ela vai ser, como aquele é do fogo, o The Archer Place é do fogo, ela vai ser a guardiã. Ué? Como assim? Quer escrever? Aí, fica um negócio esquisito. Guardiã da água. Mestre de... Como chama a menina mesmo? Zelate, né? Acho que é. Mestre da Slate. Yes. Slate mesmo nome? Tem que decorar os nomes, né? Ô, Salamaku. Salamaku é meu discípulo. Em breve ele vai trocar de roupa. Essa aí é a roupa inicial de alguns homens da vila. Tem outros skins também, a gente vai dar uma variada. Certo? Por enquanto tá feinho, porque tá só de uma cor só, mas a gente vai colorir, aí vai ficar a skin deles. Talvez a gente mude o lugar também. Não vai, elas não vão ficar aqui. Eu vou construir um hall com todos os inscritos que vão entrar na série com o formato de guardiões, né? E esses dois foram os primeiros, galera, mas isso foi porque... Enfim, foi uma escolha aleatória, tipo, não é aleatório. Essas duas pessoas me ajudam muito no canal e elas já estão cadastradas, que é uma regra, um requisito estar cadastrado no fórum. Essas duas pessoas me ajudam muito no canal, galera, me ajudam muito mesmo. Queria fazer uma homenagem, vou fazer uma homenagem a outros inscritos também, não se preocupe. Eu acho que talvez, eu não sei, eu tô pensando se eu deixo os guardiões na frente da casa da família que eles são guardiões ou se eu faço um hall pra eles. Talvez eu deixe eles na frente, troque só esses blocos assim, ó, porque a gente tá sem recurso por enquanto, faça um negócio mais legal e tal. E faça um hall pra outros guardiões pra gente poder colocar mais gente na série, porque... Só 3 por era vai ser muito pouco, né? Então eu vou falar com o pessoal, ver se eu posso pôr mais. Como são status, não é contado como mob, pode pôr, acho que, um número um pouco mais elevado. Os mobs tem limite, porque senão você já viu, né? O lag vai pra cuia. A gente coloca muito mob. Mesmo que eles fiquem parados, eles contam, né? Certo, agora o que a gente tem que fazer? A única coisa que a gente tem que fazer é... Upar e buscar mais duas tecnologias. Certo? Caraca, tô ouvindo um barulho muito alto aqui do lado esquerdo. E não tem nada. Esses insetos fazem barulho demais. A única coisa que a gente tem que fazer agora, galera, é upar pra ir buscar mais duas tecnologias lá. Eu tô em dúvida ainda qual a tecnologia que eu pego, porque eu quero pegar uma tecnologia que, mesmo que ela não seja útil pra mim, que seja legal pra gente trocar, pra gente criar uma interação, né? Eu sei que tem outros povos aqui, outras civilizações, e eu queria conhecê-las. Além do que, a gente está em busca da árvore de prata, da flor que nasce embaixo da árvore de prata. A gente está em busca delas e eu não sei que bioma que ela está, a gente vai ter que procurar aí. Onde a gente pode estar encontrando ela. Certo? Então a gente tem duas escolhas. Eu vou ficar matando esses vermes rastejantes, como diria meu amigo Vedita. Cara, já é a segunda árvore que fica com esse negócio. Cara, esse negócio está muito incontrolável. Tá muito incontrolável, cara. Sai daqui, vírus maldito. Caraca, vai tá muito incontrolável isso. Deixa eu jogar esse negócio. Deixa
deixar ele ali mesmo. Isso aí era pra dar um fim nele. Se eu jogar ele pra cá, é capaz de espalhar mais ainda. Ai, caraca. Sai, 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 sai. Sai, maldito. Sai, sai. Vamos ver se... Careta de... Vai, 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 vai. Eu devia ter quebrado isso enquanto era tempo, né? Vai. Ai, caraca. Caraca, por que eu não consigo quebrar esse negócio, cara? Ah. Não acredito, cara. Perdi dois leves, cara. Brincando nessa brincadeira, cara. Não consegui quebrar aquela desgraça ali. Já esqueci de fazer o comando. Perdi dois levels. A gente tava com level 5. Ô, droga. É, galera, viver aqui no mundo de Minecraft é fácil não, cara. Não é fácil. Bom, como eu tô sozinho no servidor, eu vou ficar upando aqui. E vou ver. Se alguém chegar, se alguém entrar, a gente vai lá no bioma dele tentar uma aproximação, tentar um primeiro contato. Pra gente conseguir fazer algum tipo de troca de tecnologia. Sai, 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 sai. Tem que tirar aquele bloco dali. Então eu vou ficar aqui, galera. Dando uma... uma upada aqui. Vai, vai, vai. Quebra, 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 quebra. Olha que escroto, cara. Nossa, bugou, velho. Ficou geral mesmo. Que negócio esquisito. Eu vou dar uma, vou ficar pegando uns leves aqui, galera. E já já eu volto. Caraca, esse negócio não quebra. Coisa. Corre. Embora daqui. Jogar isso aqui na água. Vou ficar pegando aqui uns leves aqui e já volto, galera. Nossa, esse negócio, esse tente tá insuportável. Onde que ele já tá, ó? Tá crescendo muito rápido, cara. A gente vai ter que arrumar um jeito de acabar com isso aqui o mais rápido possível. Esse negócio tá vindo pra cá, cara. Sai daqui. Maldito. Olha, tá vindo atrás, cara. Nossa, que terrível isso, cara. Esse tente acaba com tudo, velho. É isso, cara. Bom, vamos tentar acumular aqui alguns levels e eu já volto já, tá? Boa, galera, vim buscar aqui o cacto. Eu achei, acho que 5 lápis lazuli. Vai lá, vem esse feliz. Vamos fazer o combo aqui com o cacto. Vai, vai, bato daqui, você toma 2 dano. Ui, que susto. Eu ainda não tenho comida suficiente e nem XP suficiente para comprar as tecnologias, mas vamos aproveitar e pegar uma quantidade razoável de cacto aqui. Porque cacto pode ser um negócio bom pra gente usar mais tarde. Se é que vocês me entendem. Uma tocha que eu coloquei ali pra enxergar um bicho que tava ali. Onde a gente vai passar? Aqui, ó. Aqui dá pra pular. Uf, que é um... Ai, ai, ai. Minha nossa senhora. Corre. Ah, você aproveita que ele é lento debaixo da água. Ah, corre, corre. Corre como se não houvesse amanhã. Ui, ui, ui. Caraca, velho. Nossa, eu tenho muito medo desse lobisomem. Ele tá muito longe de casa. O que eu tava falando, eu achei 4 lápis lazuli, eu acho. Achei bastante bloco que dá essas garrafinhas aí de suco de maçã. Nunca vi um negócio desse, um bloco, você quebra ele, cai um monte dessas garrafinhas. Nunca tinha visto isso. Mas enfim, é bom pra gente comer. Recuperar um pouquinho, né? Já que esse mundo aqui tá bem sinistro. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Não tô correndo não? Por que eu não tô correndo? Corra, corra. Vambora, porque a gente ainda tá sozinho no servidor, galera. Não tem ninguém. O pessoal deve estar ocupado pra caramba. Bom, vamos entrar aqui. Eu tô vendo essa hora a gente entrar aqui e encontrar um bicho, cara. Vocês estão vendo ali, ó. A gente minerou bastante carvão. E isso fez com que a gente conseguisse bastante... Ah, cadê?
Cadê? Aqui, ó. Bastante carvão. Pra gente conseguir... Minério. É, minério não. É experiência. Certo? Drop de monstro. Tem um monte de minério ali que eu não vou poder usar. Peguei só por pegar mesmo. Não vai poder usar. Esse aqui também, ó. Essas coisas aqui. As coisas vanilla até usa, mas... Coisas como isso aqui, ó. A gente não pode usar, não. Certo. Vamos ver se a gente consegue... Guardei um carvão, né? Vamos ver se a gente consegue cozinhar aqui. E fazer o corante. Venha. Beleza. Eu ainda não tô com alimento suficiente. Eu acho que essas garrafinhas não constam. Eu acho que não tem elas lá na lista de imposto. Tenho quase certeza que não tem. Deixa eu... Plantação. Esse bloco de carvão eu posso ficar com ele. Não tem problema não. Aqui um monte de espada que dropou de mob. Isso. Beleza, vamos fazer aqui a nossa... Pellet. Fazer uma só. Porque eu acho que... Eu não sei se gasta. Vamos ver se gasta. Deixa eu guardar isso aqui. Madeira é aqui. E... Deixa isso aqui. Drop de mob. Uma vez a gente consegue dar corpo para nossos amiguinhos. Tomara que não gaste duas, né? Gaste só uma. Isso aqui, vamos ver. É só segurar o shift e clicar com o direito. É, gasta. Tem que fazer duas. Essa daqui é a Jinx. Vamos agora fazer com o The Art Place. Isso. Certo. Rapidinho. Vamos fazer já com ele. E aí a gente vai ter que voltar à rotina de upar e pegar alimento. Pra gente poder ir lá na cidade. Ó, o lobo lá, lobo preto. E aqui tá nosso colega The Archer Play, certo? Beleza. Olha que legal. Vou até bater uma foto, porque é o seguinte, vai ser a thumbnail do próximo vídeo. Certo, galera? Então agora vamos voltar à rotina de... Deixa eu guardar esse negócio. Plantação. Voltar à rotina de... Pegar... Comida e XP. Pra gente poder ir lá na cidade, certo? Lá na capital. Então, já morto. Caramujo. Morre, caramujo. Bom, galera, eu acho que eu já tô com a comida suficiente aqui. Mas ainda não tô com o número de levels. Tem que precisar mais... É, mais alguns. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou meter um upgrade nessa máquina aqui, ó. Vamos fazer isso aí. Cadê? Onde que eu coloquei os minérios? Estão aqui. 8. Vamos fazer. Vamos usar o Better, né? O Better Furnace. A gente habilitou ele, porque não, né? Vamos colocar essa máquina. Essa máquina é diferente das outras. Vamos colocar no... Cadê? Aqui. Vou colocar no chão. Vou colocar em cima mesmo, porque ela é bonitinha, né? Vai ficar aí. A gente vai arrumar uma área legal pra pôr todas as máquinas. Tá? Vai 50 que a gente tem, né? Fazer o quê? Vamos fritar esses 50 iron aqui pra ver se a gente consegue esses últimos 4 levels que falta. Né? Quanto que dá? Deixa eu ver. Dá pouco. Podia estar um pouco mais, né? É. Tá, mas eu acho que vai dar uma quantidade legal. Não, não é que não. É aqui, ó. Vou botar placa nisso, cara. É, a gente já fez um upgrade ali. Vamos fazer o uso desses mods, né, agora que a gente tem. Então, deixa lá queimando lá os iron e a gente vai continuar upando aqui. Venha cá, seus vermes malditos. Vamos matar verme. Vamos matar insetos. Quando a gente já tiver com level, 14 levels, a gente volta
Putz, cara. Esse tempo tá enchendo o saco, velho. Veja a hora de acabar com esse negócio. Primeiro eu tenho que descobrir como, né? Bom, vou continuar upando aqui, galera. Quando tiver 14 níveis, a gente volta lá. Acho que mais uns dois aqui na raça aqui. Com mais o tanto de ferro que tá lá, a gente já consegue. Então, já volto. Volta aqui. Certo, galera. Já estamos aqui de novo. Vamos aqui pegar as duas tecnologias, né? Desse episódio. Marcenaria 2. Ok. Ops. Marcenaria 2. Certo. Quanto custo dela? 7 XP. Vamos pôr aqui. 7 XP. Certo. Belezinha. E vamos pôr aqui. Cuidado para não pôr no livro. No baú, senão a gente perde. E escrita. São 7 XP também. Escrita. Isso aqui é obrigatório fazer em vídeo, viu, galera? Por isso que eu tô mostrando pra vocês. Calma aí, como que é isso aqui? 7. Certo, duas tecnologias novas aí. Deixa um potinho. Tem 7 aqui. Ok? Belezinha, belezinha, belezinha. Agora vamos pagar. Eu falei com o pessoal lá. A gente pode fazer a mistura aqui de Rotten Flash com... Tem algum bicho aqui, cara. Vamos lá pro meio da cidade, porque lá é mais fácil. Aqui, ó. Misturar a carne de zumbi, carne podre de zumbi cozida com seed. Faz essa daqui, que é a Seasoned Flash Fuse Fire Hugger. Ele enche 4... quatro coxinhas, quatro pernilzinhos ali, eu não sei o nome desse negócio. Vamos pagar aqui o nosso imposto, pelos nossos futuros aprendizes. Essa é com a menininha aqui, né? 6. Muito prazer, Nerd House, bem-vindo à casa fiscal da cidade. Muito prazer, Alzette, que nome feio, hein? Ok, não é problema nosso. 6 pro Salamacou, certo? 6 para a esposa dele e 6 para o filhinho dele. Isso aqui vai ser o alterado, viu, galera? A gente vai dar uma modificada nessa tabela aqui porque a gente está achando que está um pouco barato. Comer 6 frutinhas dessa durante a semana, não sei se... E aí? Firmeza, Anubis? Seja bem-vindo ao nosso forte. Oh, valeu. Não destruiu nada. Ou eu destruí você. Caraca, o bicho é sinistro, galera. Bom, vamos embora aqui. Bom, o episódio de hoje vai ficar por aqui, galera. A gente vai embora agora, tá? A gente tá com duas tecnologias novas. Uma é muito interessante, que é o Carpenter, né? O Carpenter Mod. E a outra libera, se eu não me engano, o mapa. Olha lá, mapa Right Mod. Certo? A gente pode habilitar o mapa. Ixi, tem um bicho ali, deixa eu ver. Acho que pode habilitar agora, não? Sim. Pode habilitar agora, então acho que sim, não sei, se não puder depois eu tiro, mas eu acho que pode habilitar sim, ó. Então a gente já habilitou o mapa aqui. Oh my god, o que aconteceu? Vamos tentar pular aqui. Caraca, velho. Que desgraceira foi essa? Vocês viram, velho? Nossa, tomei um raio na cara, velho, na cara. Vamos por aqui por trás, galera, porque é o seguinte. Eu tô dando. Vamos dar uma espécie de explorada ao fantasma lá. Ui. Vamos correr. A gente não pode correr, mas a gente vai ter que correr. Não tem outro jeito. Não era pra vir de noite, cara. Era pra vir de noite, não, cara. Deixa eu ver se tem caminho pra cá. Sai, rato infeliz. Olha, tem luz ali. Que esquisito. São tochas? Hã? Galera, eu acho que tem alguma coisa ali, galera. Tem alguma construção. Caraca, velho. O que será? Vamos subir aqui na árvore pra gente ficar livre de bichos.
Nossa!